A seguir, Unifor Notícias, na TV Unifor. Fala galera, eu sou Amélia Gomes, estudante de jornalismo da Unifor. E eu me chamo Diogo Moreira, também estudante de jornalismo aqui da universidade. Está começando mais um Unifor Notícias e na edição de hoje você vai conferir uma homenagem à Unifor pelo Dia do Desporto Universitário e acompanhar tudo o que aconteceu no desfile do MUD, a semana de moda da Unifor. Além disso, teremos os nossos quadros, Além das Telas e o Boletim Esportivo, que mostra a história da ex-atleta Eliana Bandeira. Tudo isso você confere agora no Unifor Notícias. A solenidade em homenagem ao Dia do Desporto Universitário teve um destaque para a Unifor e aconteceu na Câmara Municipal de Fortaleza. É isso mesmo, Amélia. O reitor da Unifor, Randal Pompeu, esteve presente e foi homenageado no local. Quem te mostra mais sou eu. Olha aí, confere agora. A Câmara Municipal de Fortaleza promoveu uma solenidade em homenagem ao Dia do Desporto Universitário, com destaque especial para a Universidade de Fortaleza. O requerimento foi feito pelo secretário municipal de Juventude da Prefeitura de Fortaleza, Júlio Brise. O desporto universitário tem uma importância muito grande, inclusive no começo do século passado, na metade do século passado, os Jogos Universitários paravam Fortaleza, no centro da cidade tinha os desfiles das equipes, que jogavam na quadra do céu da UFC, enfim, então os Jogos Universitários, os atletas, o desporto universitário faz parte da história de Fortaleza, precisa ser homenageado e fortalecido, esse tem sido o nosso esforço e também da Câmara Municipal. A homenagem foi celebrada pelo reitor da Universidade de Fortaleza, professor doutor Randal Pompeu, que esteve presente na solenidade. O professor falou sobre o quanto a estrutura do Parque Desportivo da Unifor influencia no futuro profissional de diversos atletas. A Universidade de Fortaleza, desde a sua criação, sempre contribuiu com o esporte, né? O fortalecimento do esporte. Acredita que o atleta, o aluno atleta, é benéfico não só na parte emocional, mas na parte disciplinar, na parte de saúde. Então, o esporte ele realmente completa o ensino universitário. E por isso, para nós, a Universidade de Fortaleza está sempre ampliando o seu parque esportivo, está sempre incentivando os atletas, os alunos a serem atletas e, portanto, atletas bolsistas e também sempre contribuindo na formação dos nossos professores. Os nossos professores sempre são mestres e doutores e temos um curso importante de educação física, e no qual todos esses professores têm então todo esse relacionamento com o desporto. O evento contou ainda com a participação do chefe da Divisão de Assuntos Desportivos da Unifor, professor Halcinei Barbosa, atletas, alunos e professores do curso de Educação Física da Universidade, que incentivam a excelência na prática desportiva. E a partir do ano 2000, exatamente 2000, ela instituiu um programa de incentivo ao atleta e isso vem crescendo a cada ano e, logicamente, nos deixa muito feliz porque nós contribuímos para que se chegasse a isso, se estabelecer no município de Fortaleza o Dia Municipal do Desporto Universitário. E a Universidade, a Universidade de Fortaleza, ela se esmera na questão do investimento, entendendo que o esporte, a função dele não é somente o resultado, o resultado das quadras, das piscinas, não. O resultado principal é a formação, é contribuir na formação desse aluno. A universidade acreditar no esporte como uma ferramenta poderosa de formação e de transformação. Tá? Depois, a infraestrutura da Universidade de Fortaleza assim, como o próprio slogan, é incomparável. E se a gente compara com as outras instituições do nosso país, nós somos um dos melhores parques esportivos. Depois, temos um corpo técnico muito bom. Corpo técnico muito qualificado, com os nossos treinadores, técnicos de seleção brasileira, compondo seleções brasileiras. E por fim, a questão dos nossos atletas. Então nós temos hoje atletas em nível de seleção
é brasileira universitária. Então, isso nos enche de orgulho, né, de fazer parte dessa instituição que é a Universidade de Fortaleza. É um dia muito especial, né, para todos nós atletas. E não só para a gente, né, que é atleta, mas também que possa passar confiança para outros atletas de fora também, outros que querem ser atleta, né? Isso tudo é importante. Quando a gente acredita que toda a Unifor e todo o desporto universitário ele pode mudar vidas, ter uma sessão dessa solene dentro da Câmara Municipal ela é de extrema importância para dar visibilidade a nós atletas, dar visibilidade também a todas as universidades que elas possam realmente investir, como faz a Unifor, para dentro dos próprios muros, para dentro dos próprios alunos e faça com que essa relação aluno-atleta ela flua tão bem quanto flui para a gente. A gente fica extremamente grato por estar recebendo todas essas homenagens e ter isso aqui dentro da cidade, ter dentro de uma Câmara Municipal, trazer os alunos atletas para um ambiente como esse, que às vezes a gente julga ser, ele não ser tão acessível para a gente, sendo a Casa do Povo, isso é de extrema importância e isso quebra muitas barreiras, isso mostra a importância de nós, do que a gente faz para a sociedade e a gente vê que a sociedade também está trazendo de volta para a gente. Se você é fã de hip-hop, então esse evento foi feito pra você. Amanhã, dia 13 de abril, acontece o Brasil Grime Show. É isso mesmo, Amélia. Você aí de casa ficou interessado? Então compra o seu ingresso, que o evento acontece no Anfiteatro Dragão do Mar, às 8 horas da noite. Lembrando que é amanhã. Não perde essa, hein? A Universidade de Fortaleza comemora os 10 anos do curso de Design de Moda com o MUD, a Semana de Moda da Unifor. E no dia 11 de abril, aconteceu um desfile no Shopping Iguatemi Bosque. Verdade, Amélia. O evento fortaleceu a conexão entre os estudantes e o mercado, além de promover a inovação e a modernidade. Fica aí que quem mostra mais pra gente é a nossa repórter Ana Flávia Viana. Modelos desfilam em uma passarela no meio de um shopping de Fortaleza, apresentando peças criadas por futuros designers de moda. Essa edição do MUD celebra os 10 anos do curso de design de moda da Unifor, que foram marcados por paixão, talento e criatividade. E para comemorar essa década, os alunos apresentaram suas peças aqui na Praça dos Artistas do Shopping Iguatemi Bosque. A expansão dos nossos desfiles, que sempre aconteciam dentro do campus, e agora a gente está realizando fora da universidade, porque entendemos que toda a cidade precisa conhecer a moda da Unifor. Então, ao longo dos anos, a gente começou com o UMI, né, e mudamos para o MUD, e estamos a cada edição repensando e revisitando esse evento, que já faz parte do calendário da universidade, mas também do mercado de moda local. Eu disse, Pri, nesse momento que é especial para o curso, vamos tentar levar o MUD para outro espaço, para que as pessoas possam ver e valorizar todo esse trabalho dos nossos estudantes, dos nossos professores, né, que é um trabalho, enfim, extremamente significativo. O tema escolhido para a celebração foi Conexões, que contou com 66 looks autorais dos estudantes que foram produzidos durante a disciplina de laboratório de prototipagem. Foi um longo e desafiador processo criativo da nossa coleção, mas depois de meses, com muita batalha, muita luta, costurando, conseguimos e entregamos um ótimo resultado. O desfile foi realizado com entusiasmo no Iguatemi Bosque, onde se destacou o compromisso da Unifor em formar profissionais talentosos no ramo da moda. O evento fortaleceu a conexão entre academia e mercado, promovendo inovação e colaboração na indústria da moda. Nós temos vários networkings aqui e isso pode impactar muito a nossa vida, porque quando você realmente aproveita as oportunidades e se esforça para o projeto, tudo pode mudar na sua vida profissional. É uma prática, é uma vivência, de fato, como acontece no mercado. Então, isso é uma experiência que tem uma relevância muito grande de aprendizado, de um aprendizado real, de possibilidades de atuar no mercado de trabalho, desse aluno também estar sendo visto pelo mercado, pela sua atuação, né? Também para os professores que aqui estão, que são todos professores também, que têm suas atuações também no mercado de trabalho.
vamos continuar falando de moda. A TV Unifor apresenta um documentário em homenagem aos 10 anos do curso de design de moda, contando com diversos entrevistados especiais. A produção celebra a trajetória do sucesso do curso e traz depoimentos de nomes do corpo docente. Fica ligado que tudo isso vai acontecer depois do nosso Unifor Notícias às 18 horas. Chegou a hora do nosso primeiro intervalo, mas não sai daí que a gente volta já. Fazer moda na Unifor é se encantar com o que está ao nosso redor. Vocês têm uma estrutura que não se vê em lugar nenhum. E que venham mais décadas e décadas e décadas de excelência, que venham novos projetos, novos ventos. O Além das Telas dessa semana mostra a plataforma Behance, um aplicativo que permite profissionais de diversas áreas se conectarem uns com os outros, assim como a criação de projetos e portfólios. Isso mesmo. E para ter uma maior ideia sobre essa plataforma, a Universidade de Fortaleza promoveu uma oficina que permitiu conhecer mais sobre o Behance. A nossa repórter, Wemily Santos, conta tudo para a gente. Você conhece o Behance? O Behance é uma plataforma online que proporciona aos criativos de diversas áreas compartilharem e descobrirem trabalhos. O programa permite criar portfólios digitais para mostrar seus projetos, conectar-se com os outros profissionais da área e buscar novas inspirações. A principal importância do Behance, eu acredito, é você estar em contato com outros profissionais da área. Isso é algo que vai ser abordado na oficina. Você deve esperar que a ferramenta ela possa te conectar com esses profissionais para que você tenha uma troca de experiências com eles. E também que você possa observar excelentes trabalhos, bons trabalhos dentro da área e ter como referência. Então é uma excelente plataforma para isso. O Além das Telas explora uma plataforma digital que busca integrar esses designs profissionais e também a informação. Falar de tecnologia é também explorar os processos criativos dessas novas plataformas. E inovação é o ponto-chave para o nosso tempo. Você consegue ter acesso a projetos que estão inovando, né, dentro da nossa área do design. E eu acredito que, dessa forma, o aluno ele consegue ter contato com o que há de mais novo na área, em termos de tecnologia, né, como você trouxe. Então, acho que é uma plataforma super importante nesse sentido. Em uma oficina promovida pelo curso de design da Universidade de Fortaleza, estudantes puderam conhecer um pouco mais sobre a plataforma Behance e como ela pode contribuir para a formação acadêmica. Essas oficinas são ofertadas, são importantes para o currículo, de uma maneira geral. A gente recebe certificado e tem um acréscimo no sentido de aprender coisas atuais, coisas que são relacionadas com o curso, com o mundo de uma maneira geral. Eu fui criar meu portfólio e vi a necessidade de expor os meus projetos numa plataforma própria para isso. Então eu busquei o Behance, como eu não soube usar, eu vim para a oficina. Eu vejo como uma utilidade que tem que ser usada, por causa que o Behance ele permite você botar qualquer tipo de projeto lá, então você dá a visibilidade do seu projeto para todo mundo.
e você pode definir a categoria onde ele se enquadra. É uma ferramenta muito útil para qualquer tipo de trabalho que você queira botar. Eu mesmo tenho, eu uso o meu Behance para botar minhas imagens de portfólio, de projetos que eu faço aqui na faculdade mesmo. E é super útil, ele deixa você colocar lá a descrição, você pode escrever exatamente o que você fez no seu trabalho, pode colocar vídeo, pode colocar imagem, você que sabe. Você sabia que abril é o mês nacional do humorista? Se não sabia, então fica ligado. Tá rolando um show de humor no Teatro Chico Anísio com mais de 40 humoristas, incluindo o artista cearense Zebrinha. O evento está acontecendo hoje, 12 de abril, às 16 horas e vai até às 8 horas da noite. Então corre que ainda dá tempo de você aproveitar. Agora mudando de assunto, chegou a hora de falar sobre esporte, né, Amélia? Isso aí, Diogo, tá na hora do quadro Boletim Esportivo. Na noite do dia 12 de abril, aconteceu a final do Campeonato Cearense entre Fortaleza e Ceará. No tempo regulamentar, o jogo terminou de 0 a 0, então a partida seguiu para os pênaltis. E o Alvinegro levou a melhor nas penalidades em cima do Tricolor. Um dado importante é que a última vez que o Vovô se consagrou campeão da competição foi em 2018. De lá para cá, o Fortaleza mantinha a hegemonia do torneio. Porém, nem tudo são flores. Infelizmente, o Alvinegro de Porangabuçu perdeu por 2 a 1 e não conseguiu passar pelo Sport Clube do Recife pela Copa do Nordeste. Jogo válido pelas quartas de final da competição. O próximo jogo do Ceará será diante do Goiás pelo Campeonato Brasileiro Série B. E o Fortaleza tinha que manter a cabeça erguida. E logo após o Clássico Rei, jogou diante do Nacional de Potosí e venceu por 5 a 0. Uma importante goleada para seguir firme na competição. E o próximo jogo do Leão será diante do Tricolor Paulista, o São Paulo, pelo Campeonato Brasileiro Série A. Agora vamos ver uma matéria muito massa sobre a atleta Eliana Bandeira, ex-atleta da Unifor, que atualmente atua no arremesso de peso em Portugal. Se liga aí. O esporte muda vidas, assim como transformou a de Eliana Bandeira. Natural de Nova Jaguaribara, no interior do Ceará, a atleta desde cedo enfrenta desafios. Ela estudou educação física na Unifor e, com o apoio da universidade, decidiu alçar voos e conquistar o sonho de ser campeã com seu esporte. O esporte me escolheu, né? Eu não tenho qualquer histórico na família de praticantes do desporto, né? E na verdade eu posso dizer que a oportunidade que eu tive através para o desporto, para o esporte, foi através da própria Unifor, né? Através do próprio projeto que a Unifor tinha na altura com a CBAT. E então, basicamente, a minha história começou aí. Foi com esse estímulo de tentar entrar numa universidade que fez com que eu tivesse esse contato com o esporte. Eliana se firmou na modalidade arremesso de peso, participando de competições como no Campeonato Brasileiro Universitário em 2015, Troféu Caixa Norte e Nordeste em 2016 e o Campeonato Brasileiro Interseleções de 2015, no qual foi vice-campeã pelo torneio. Sempre fui uma atleta muito concentrada, né, naquilo que eu precisava fazer. Eu sempre fui muito estimulada pelos meus treinadores a ter uma postura de vencedora, né? Ou seja, Eliana, para você conseguir tal coisa, você precisa atingir tal objetivo. Antes de iniciar o lançamento peso, antes de ser um atleta profissional hoje do lançamento peso, eu era uma atleta do heptatlo, ou seja, uma disciplina dentro da nossa modalidade do atletismo que é composta por 7 provas. Foi aí, e é um desafio maior, né? Ou seja, eram 2 dias de competição onde me exigia um pouco mais de concentração, me exigia um pouco mais de alguma forma, guardar energia para estar bem nesses 2 dias de prova. Eliana mora em Portugal, devido a um convite para atuar em um clube do país.
Por lá, chegou a ser vice-campeã no Campeonato Nacional. E com muito esforço e desempenho, se naturalizou portuguesa e pôs seu nome no pódio da seleção. A minha jornada dentro do esporte começou aí na Unifor. E foi dentro da Unifor que eu tomei a decisão de ter uma experiência internacional, de ter uma experiência de treinar com bons atletas internacionais, atletas olímpicos, para tentar perceber o que é que eles pensavam, como eles agiam. E foi uma decisão pessoal, foi uma decisão particular que eu tomei, veio de dentro para fora, não sei de fato de onde veio isso. Eu acredito que, na verdade, Deus sempre me encaminhou, né, na minha jornada. E decidi vir para Portugal. E então foi com esse estímulo, essa motivação que me fez tomar a decisão de vir para Portugal. Mas vim para Portugal sem nenhuma intenção de um dia representar a seleção. A verdade é que quando eu cheguei cá, vim muito nova, né? Tinha completado 18 anos de idade. E vim só para ter uma experiência. A verdade é que a experiência foi tão intensa, tão boa. De alguma forma, fui tão bem recebida, abraçada pelos portugueses dentro do desporto, fora do desporto, que criou aquela vontade, ok, é aqui que eu tenho que criar raízes, é aqui que eu vou dar continuidade à minha jornada dentro do esporte para chegar ao topo, né, que é o tal sonho olímpico. A brasileira naturalizada portuguesa tem mais um sonho. Chegar até as Olimpíadas e trazer uma medalha para Portugal, para o Brasil e para suas origens, que fizeram dela uma grande atleta profissional. Esse sentimento de resiliência, de não desistir na minha caminhada, que me fez chegar onde eu cheguei, né? Quando eu comecei a prática do esporte, a única coisa que me motivava, de uma certa forma, era uma bolsa na melhor universidade do estado do Ceará. Né? Então foi através da educação, através dos estudos que eu tive o contato com o esporte. E depois fiz daquilo da minha vida, fiz daquilo minha profissão. Isso é essa palavra, é resiliência, é não ter desistido em meio às dificuldades, é não ter perdido, não ter desviado o meu foco daquilo que realmente importava para mim, daquilo que realmente era o meu objetivo final, depois, quando eu chegasse nos 10 anos de prática desportiva, que era o quê? Me tornar uma atleta olímpica, me tornar uma atleta de referência. E eu acho que é essa palavra que me resume. E o boletim esportivo dessa semana fica por aqui. Mas calma, que o nosso jornal ainda não acabou. Estamos no clima de celebração, porque hoje a nossa cidade, Fortaleza, comemora seus 298 anos. Isso mesmo, e no dia de chamada, a TV Unifor preparou o No dia 13 de abril, Fortaleza completa 298 anos. Hoje eu vim dar um rolê pela cidade e perguntar pro pessoal qual é a palavra que descreve Fortaleza para eles. Resume Fortaleza em uma palavra para mim. Ah, Fortaleza para mim eu acho tudo de maravilha. Linda demais. Maravilhosa. Memórias. Praia, mar. Não tem igual a como Fortaleza. Adoro Fortaleza. Amor. Fortaleza é a minha vida. Parabéns, Fortaleza, pelo seu aniversário de 298 anos. Uma homenagem da TV Unifor. Gente, só uma correção. O aniversário da cidade de Fortaleza é amanhã, tá bom? E é isso, gente. Nosso Unifor Notícias fica por aqui. Até semana que vem. Obrigada pela companhia. Tchau, tchau.